Fala galerinha, bom dia, beleza? Tá ligado que a gente tá aqui em Foz. Lembrando, quem vem em Foz e não vem nas cataratas, não curtiu o rolê, tá ligado? Então vai acompanhando no próximos stories aí. A gente vai fazer um rolezão aqui em Foz. Vamos conhecer as cataratas, vou mostrar um pouquinho pra vocês. Tamo junto. Fala galera, seguinte, estamos descendo aqui. Agora a gente vai rodar uma trilha, tá ligado? É uma trilha onde que mostra as cataratas. A gente vai andar bastante aí, acho que uns 2, 3 quilômetros pra tá filmando e mostrando, tá ligado? Mas aqui é um ponto legal, ó. Daquele lado lá, se vocês verem, ó, o zoom. Ó, tem um hotel lá, acho que é da Argentina, certo? Tá lá atrás, ó. Mas bem legal, bem diferente mesmo. Bem bonito aqui, velho, pessoalmente. Sei que na câmera aí é um pouco diferente. Mas, mano, olha aquilo lá, velho. Ó. Top, top, top inteiro. E aí, marcha. Bora, bigode. Top, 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 top. Aí galera, mostrando pra vocês aí que não veio aqui ainda, que nem eu que não tinha vindo. Essa pegada aí, ó, o povo vai lá embaixo, tá ligado? O povo vai lá embaixo lá, só que lá molha, tem que estar com capa, porque molha molhando mesmo. E aqui, imagina o peso da água caindo, tá, mano? Rapaziada, chegamos aqui no pico mais alto. Não tão mais alto porque ainda tem aquele lá, ó, tá ligado? Que é subir de elevador. Mas, olha que vista sensacional. Escutem o barulho. Olha como é que cai com pressão, tá ligado? Aqui é um pedaço aqui bem legal. Acho que a galera vem pra poder tirar foto. Tem uma trilha até chegar aqui, tá ligado? E aí, ó, vai embora. Do lado de lá, que é lá pra lá, é o lado da Argentina, tá ligado? Que tem a catarata da Argentina de lá pra cá, pra quem vai visitar também, entendeu? Mas, sensacional, o dia tá bonito hoje. Maravilhoso, tá ligado? Maravilhoso. E ali, que eu já tinha mostrado pra vocês, um pedaço que a galera vai ali, só que ali molha pra caramba. Se nem se eu estivesse jogando água de mangueira, tá ligado? Mas, vista sensacional. Uma paz incrível, tá ligado? E aqui a gente sobe pra gente poder também, se eu não me engano, pro restaurante. E a gente já pagou com o almoço também. Então, pra entrar aqui, você paga R$78 e mais R$102 pra bater um rango top. Uma paisagem sensacional que depois eu vou mostrar pra vocês. Então, vai acompanhando aí, não perca.